E você gosta de astronomia? Então, não pode perder a conjunção entre a Lua e Júpiter, que acontecerá nesta quarta-feira. Vejam agora como acompanhar. Durante a madrugada desta quarta-feira vai acontecer uma conjunção entre a Lua e Júpiter, ou seja, os astros estarão juntinhos no céu. Além disso, Saturno também estará visível. Essa é uma excelente oportunidade para observar, mesmo a olho nu, os dois maiores planetas do sistema solar. Os astros aparecerão no horizonte ao leste por volta das 2h38 da madrugada, isso pelo horário de Brasília. Mas o melhor horário para observá-los é quando estiverem altos no céu, por volta das 5 da madrugada. Júpiter estará à esquerda da Lua e Saturno estará acima do par, um pouco mais distante. E para quem usa iPhone e não quer perder essa conjunção, não precisa se preocupar se não tiver uma bússola. É possível se orientar pelo aplicativo chamado Bússola, que já faz parte do sistema iOS. Já para Androids, a recomendação é o Apenas uma Bússola, da Pixel Pros SARL, que é bem simples de usar e, além de tudo, é gratuito. E até a NASA se rendeu aos motores elétricos. A agência testa um sistema que deve ser usado na estação espacial lunar. Vejam detalhes. A NASA realizou um teste de um sistema de propulsão para a futura estação espacial que será construída na Lua. Este é o primeiro de muitos experimentos que serão realizados até a inauguração do posto avançado, que ainda não tem data marcada. Foi um teste de solo de um subsistema do PPE, sigla em inglês para Elemento de Propulsão e Força. O sistema permitirá que a espaçonave da NASA consiga orbitar nosso satélite natural e manobrar acima da superfície lunar. O objetivo da NASA é combinar vários desses equipamentos para criar um conjunto de 50 kW do PPE. Após concluído, o sistema deverá ser, segundo os cientistas, a espaçonave de propulsão elétrica mais potente que já voou. 2 novas fotos tiradas em Marte estão chamando a atenção dos cientistas. Uma foi a primeira imagem colorida registrada pelo Ingenuity e a outra mostra uma imagem surpreendente. Vamos ver? Uma imagem capturada pelo rover Perseverance no último domingo na superfície de Marte está intrigando os cientistas. Feita com uma das câmeras usadas para detectar e evitar obstáculos, ela mostra o que parece ser um arco-íris no céu do planeta. Na Terra, os arco-íris surgem após as chuvas, quando gotículas de água suspensas na atmosfera agem como prismas e decompõem a luz branca do Sol nas cores primárias. Mas em Marte não há chuva, portanto, um arco-íris não deveria existir. A NASA ainda não deu uma explicação oficial para o fenômeno e há várias teorias. Uma é que ele seria causado pela luz refletida por minúsculas partículas de poeira em suspensão na atmosfera marciana. Outra possibilidade é que o fenômeno seja causado por partículas de gelo e não de água em suspensão na atmosfera. Por fim, a terceira possibilidade é que o arco não exista. Ele seria uma ilusão de ótica causado por raios de luz refletindo no interior da lente da câmera. Mas, por enquanto, o mistério permanece. A outra imagem foi registrada pelo helicóptero Ingenuity, agora totalmente independente. Em baixa resolução, a imagem mostra rochas no solo e parte de 2 rodas do rover Perseverance. Se tudo correr conforme o programado, o Ingenuity deve realizar o primeiro voo motorizado na superfície de outro planeta já no próximo domingo. E claro, a gente vai mostrar tudinho para vocês.